Luiz Vitório, eu sou do 6º B, estou aqui na escola há 8 anos. Hoje na Oliente estou representando aqui o Espírito Santo. A Oliente, ela é muito legal, muitas pessoas divertem. Meu nome é Ana Clara, eu sou do 1º ano L, estou representando o estado de Minas Gerais. Estou no Novos Tempos há 7 anos e desde que eu estou aqui, a Oliente sempre foi um evento muito importante. Todo mundo gosta muito, todo mundo espera o ano inteiro e é uma época de descontração e é muito importante estimular todo mundo a praticar os esportes. Meu nome é Pedro Augusto, 3º ano do ensino médio, 3L. O meu estado participante é o Distrito Federal. Quando eu vim para cá, eu achei que a Oliente, os me falaram que a Oliente era legal e pá. Só que eu achei que não era algo tão gigante assim. Aí quando eu vim aqui, na minha primeira experiência, eu falei, ó, parece que vai ser legal. Todas as turmas junto, que na minha escola não era todo mundo junto. Todas as turmas disputando um campeonato. Mesmo não valendo ponto, o povo tem interesse em participar. Eu, na minha opinião, acho que é um dos melhores eventos que tem nessa escola. Oi, eu sou Elisa. Eu sou aluna do 2º L. Também sou do 2º L. Está representando o estado de Pernambuco. Tudo aqui na escola tem 10 anos. E a Oliente é ótima porque é uma distração da gente, da escola. Eu tô aqui na escola tem 3 anos só. E eu gosto bastante porque é um momento que toda a turma se une, coopera. Porque todo mundo quer ganhar a gincana, torcer pra nossa turma nos jogos. Meu nome é Luana, sou do 6º ano F, estou representando Goiás. A Oliente é muito especial aqui na escola, todo ano tem, e sempre tem uma novidade diferente. Esse ano tem ação social, que é ajudar pessoas que não têm. Então, beijo. Meu nome é Thaline, eu sou do 9º B, estou representando o estado de Amazonas. É muito legal, a gente interage com muitas turmas, é muito divertido. Eu sou o Iago, do 2º ano M. Eu tenho 7 anos de escola aqui no Novos Tempos. A Oliente, para mim, é um evento muito importante porque que ela proporciona para a gente os jogos, a chincana, toda essa galera unida aqui, é muito legal. Eu sou o Jean. E eu sou o Eco. Somos do 7º ano. Eu tô achando que a Oliente tá muito boa esse ano. É minha segunda Oliente. Eu acho legal porque tem uma certa convivência dos alunos, todo mundo se ajuda, essas coisas. Eu acho que a Oliente está muito boa e eu gosto dessa interação com os alunos. Meu nome é Lucas, eu sou do 9º A da Paraíba. O jogo não foi bom pra gente não, mas o que importa é a diversão, deu pra divertir. Temos mais um jogo agora, mas é isso aí, tamo junto. Eu sou Marcelo Bueno, do 9º C do Rio Grande do Norte. Tá sendo uma manhã muito agradável, Oliente excepcional, como todo ano. Esporte, vitórias e tudo de bom, tudo que a gente gosta. Um dia, eu vou entrevistar eu mesmo, Matheus Carvalho. E aí, pessoal, meu nome é Matheus Carvalho, sou do 3º ano. O que você tá achando do Oliente? Quantos anos você tem de Oliente? Na minha opinião, o Oliente é a melhor coisa do ano. Eu espero o ano todo. Tá.